O presidente argelino e o presidente francês assinaram uma declaração conjunta neste sábado em Argel, apelando a uma nova dinâmica irreversível nas relações bilaterais 60 anos depois do fim da guerra na Argélia. O líder da Argélia saudou uma excelente e bem-sucedida visita do homólogo francês ao seu país, dizendo que a personalidade de Macron permitiu uma aproximação sem precedentes.